Merci. Ich habe nicht genug.
que eu posso comprar um novo. Não, porque não quero a responsabilidade, mas posso chegar que não pode ficar. Ela deu por trás, mas eu disse. Agora não, após a vossa compra de dinheiro, agora compro mais. Vira-me muitas lojas e é isso que eu quero dizer. Se é isso que é, vamos comprar. Deve os mecs todos, não é? Sim, é mais. Certeza, não quer ver outro. Olha, vai espera para aí, Teresa, Teresa. Não, espera. Vamos lá, vamos lá.